A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Bora lá então com o nosso Onda Esporte, começando aqui, ó, na sua quarta-feira, meio de semana. Hoje é dia de rodada aí pelos campeonatos, rapaz, ó, mundo afora, né? E aqui na Onda Oeste a gente quer falar... tudo pra você, não só de hoje, mas também do que aconteceu ontem, que o Cruzeirão não deu nada bom pro, não deu bom pro Cruzeiro ontem, nossa senhora, dá até dó, mas enfim, senhoras e senhores, juntando aqui na nossa bancada, Marisol e Roseli Amorim. Muito boa tarde pra vocês. Boa tarde, pessoal, boa tarde, Roseli. Boa tarde, Mari, boa tarde, Gabs, boa tarde a todos. É isso aí, menina. Vamos falar hoje, então, do Cruzeiro. Vamos falar da Copa do Brasil, do Atlético Mineiro. Vamos falar de vôlei. Vamos falar de futebol feminino também. E um monte de coisa legal. O nosso programa tá recheado, hein, Roseli? Tá sim, Gabriel. E vamos começar, então, com o Cruzeiro. Ontem foi dia de jogão pelas oitavas de final da Copa do Brasil. O Cruzeiro recebeu o Fluminense no Mineirão com casa cheia, como falamos ontem. Mas não deu, dessa vez, para o time mineiro. O primeiro tempo foi muito bem jogado, com chances para os dois lados, mas no segundo tempo o Fluminense começou a dominar as grandes chances e aos 24 minutos da segunda etapa, em bela troca de passes, John Arias faz tabela com o argentino Cano, chuta por cima do goleiro Rafael Cabral e abre o placar. Aos 39 foi a vez do artilheiro argentino German Cano fazer com o cruzamento de Martinelli. O atacante chega na área e faz o segundo, 2 a 0. No finalzinho, já aos 47 minutos do segundo tempo, o meia Natan, que pertence ao Atlético Mineiro e está emprestado ao Fluminense, recebe a bola, dá um belo drible e fecha o placar. 3 a 0 para o tricolor, classificado para as quartas de final da Copa do Brasil, embolsando o prêmio de 3,9 milhões de reais por passar de fase. E o Cruzeiro, o maior campeão do torneio, junto com o Grêmio, com 6 títulos, ficou pelo caminho esse ano. Ai, ai, ai. E ó, a gente tava com tanta esperança, né, no jogo do Cruzeiro ontem. É isso aí. E todo aí. Mundo torcendo tanto pro Cruzeiro. É, ah, não, gente, foi dessa vez, poxa. Mari. E teve também aí, ó, a gente falando, você disse aí sobre o Fábio, goleiro Fábio, né, ser corajoso de estar lá e tal. A torcida deu uma vaiada, mas também deu uma ovacionada nele lá quando ele chegou lá. Então, foi um ídolo do Cruzeiro, com certeza. A torcida tá numa mistura de amor e ódio. Amor e ódio, aquela coisa assim. Ah, eu vou te tacar uma garrafinha de água. Mas eu te amo. Te amo, sai daqui. Alguns objetos ali arremessados no Fábio, mas a grande maioria dos torcedores ali, né, recebeu o carinho do Fábio e também foram recíprocos aí, né, também transmitindo carinho pra ele ali na hora que ele foi lá cumprimentar, dar um salve pra galera, né? É, mas não foi só amor não, viu, Gabriel? Gabriel, o futebol é motivo de grande amor, apoio e felicidade para torcedores. Porém, alguns destes, que podem ser chamados de criminosos, têm outros objetivos. Ontem, em Belo Horizonte, foram registradas brigas dentro e fora do Mineirão, estragando o que seria um belo espetáculo, independente de qual dos dois times se classificasse. Nas ruas de BH, foram as torcidas organizadas que se enfrentaram, jogando objetos como cadeiras e pedaços de pau, assim como diversas agressões. Dentro do estádio, a torcida visitante tem 10% da carga de ingresso disponibilizada e a separação entre as torcidas é feita deixando uma grande faixa de cadeiras vazias entre elas e com seguranças e grades impedindo a passagem dos torcedores. Mas isso não foi suficiente para segurar os criminosos que querem atrapalhar o jogo. Foi necessário o uso de força e de métodos como spray de pimenta para a polícia controlar os confrontos. Até mesmo dentro da própria torcida do Cruzeiro, houve enfrentamentos entre torcedores do mesmo time. Lamentável essa situação que ainda acontece no maior esporte do mundo. Olha, muito difícil isso, né, Mari? Triste, porque como você disse, a família não está podendo mais ir aos estádios. Não. Levar crianças, a esposa,
porque corre o risco de levar alguma coisa aí, uma cadeirada, uma garrafa ou coisa pior aí, se machucar. Com certeza. E é muito triste, né, isso tudo, assim. Isso daí são cenas deprimentes, deploráveis que a gente vê, porque o esporte está muito longe disso. O esporte, o que eu não consigo entender, são esses torcedores que saem de casa para brigar, entendeu? Não é possível que eles não entendam que nem os jogadores brigam. Entendeu? Então, os caras estão lá jogando um contra outro, tal. No final eles trocam camisa, trocam chuteira, um vai lá, abraça o outro, os caras saem, vão tomar uma junto, vão fazer um churrasco junto, e os torcedores estão lá se degladiando, meu Deus do céu, matando pessoas, deixando pessoas feridas, deixando, impedindo famílias de se divertirem num lugar que é pra ser isso, entendeu? Porque o esporte é isso, o esporte é amor, o esporte é coisa boa. Agora, gente, pelo amor de Deus, é o que está faltando é o espírito esportivo entre os torcedores. Pois é, até para torcedores da mesma torcida, entendeu? As pessoas estão muito doentes. Sim. Elas estão doentes e elas estão saindo de casa para jogar a frustração delas em qualquer coisa que passe na frente delas. É. E isso está muito errado. Se você está doente, se você está frustrado, vai cuidar da sua frustração, não vai jogar no outro, não. É isso aí. Ah, não dá. Não tem como o que falar, gente. Em 2022, você tendo que falar de briga em estádio de futebol, pelo amor de Deus. É isso não mesmo. É possível. Muito triste, né, Gabs? Muito mesmo, Roseli. Eu acho que o esporte é para ser vivido com carinho, com amor, em família, como você mesmo disse. Eu acho que o vandalismo, isso daí não é bem-vindo em lugar nenhum. Não, não é só no estádio de futebol, jeito, não. E fora, assim, o que custa pro time depois, entendeu? Para repor as cadeiras ali no estádio, tudo que é quebrado. É. Tudo isso é bolso do torcedor. É aquele ingresso caro que você vai pagar, entendeu? Ai, mas tá caro. Tá caro mesmo, porque cada vez que vem detona tudo. É. Como é que faz? Então, vamos continuar na Copa do Brasil? Ô Roseli, mas só dando uma ênfase aqui, eu achei, assim, no meu ponto de vista, que a arbitragem ali deu uma passada de mão no Cruzeiro ontem, cara. Você acha, ali, Gabs? Eu acho sim, porque teve alguns lances ali que foi falha da arbitragem. Mas aí, como o nome mesmo diz, é uma falha, né? Uma falha da arbitragem. E aí não tem como você sacrificar ali o árbitro também. Mas eu não poderia deixar de registrar isso daqui, né? Deu com o cartão certeza. Vermelho lá pro Pezolan. Eu não sei o que ele falou, ou o que ele deixou de falar, enfim, o árbitro foi lá, deu um cartão pra ele, e o amarelo, depois vermelhou o rapaz, já colocou pro vestiário, como se diz, ele foi lá pro camarote e ficou lá conversando com o seu auxiliar, com o foninho ali. Enfim, mas eu acho que deram uma passada de mão aí no Cruzeirão, hein? Não sei não, hein, pessoal? O que vocês acham aí? Manda pra mim aqui no WhatsApp. Eu tô lendo aqui, o cara tá falando, Gabriel, Mari, Roseli, o Cruzeiro é o maior campeão com 6. A Roseli falou do Cruzeiro aí, do Grêmio. Ah, o Grêmio é o segundo com 5, então. 5 deve ser. Mesmo. Deve ser. 5 títulos, isso, né? 5 títulos. Então, 6 títulos pro Cruzeiro e 5 pro Grêmio. Nós ainda somos maiores aí. O Dinho que falou aqui. Valeu, é campeão! Isso aí. Bora lá, então, Roseli, fala. Sim, continuando na Copa do Brasil, além de Cruzeiro e Fluminense ontem, também tivemos outro confronto pelas oitavas da Copa do Brasil na Arena da Baixada, em Curitiba. O Bahia visitou o Atlético Paranaense para definir o classificado para as quartas de final. E o placar repetiu do primeiro jogo do confronto, 2-1 para o Atlético classificado. Hoje ainda teremos mais 4 jogos da segunda parte dos embates das oitavas, sendo 4 grandes clássicos do futebol brasileiro. O primeiro é o Goiano, Atlético Goianiense contra o Goiás, no estádio da Serrinha, em Goiânia, às 7 horas da noite, 19 horas. Lembrando que o primeiro jogo terminou em 0-0. O segundo é o clássico cearense com Ceará contra Fortaleza no Castelão, às 20 horas, 8 horas da noite. Mas dessa vez, o mando de campo é do Ceará, tendo o primeiro jogo terminado com uma vitória de 2-0 para o Fortaleza. O terceiro é um dos clássicos paulistas. O Corinthians da Mari visita o Santos, na Vila Belmiro, às 21 horas e 30 minutos. Lembrando que o primeiro jogo foi a goleada do Timão sobre o Peixe, por 4-0. E, por último, o maior clássico interestadual do país. Flamengo e Atlético no Maracanã, também às 21 horas e 30 minutos. Sobrando, assim, para quinta-feira, os últimos dois confrontos para definir a próxima fase da competição. Palmeiras e São Paulo no Allianz
Parque. São Paulo ganhou o primeiro jogo por 1-0 e Botafogo e América no Engenhão, com vantagem de 3-0 para o Coelho no primeiro jogo. Ai, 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 amanhã tem um monte de jogo bom, hein, gente? É. Nossa senhora! É, são clássicos, isso, né? Clássicos. É. Tipo, hoje mesmo, né? Corinthians e Santos é clássico. Demais. E o Flamengo com o Atlético também. Nossa, o bicho vai pegar, viu? É, hoje tem jogaços por aí. Vamos aguardar. Vamos aguardar mesmo, porque amanhã a gente vai estar aqui comentando, viu? Vocês dão um jeito de ganhar aí, viu? O Corinthians, pelo amor de Deus, hein? Não me faça passar vergonha amanhã aqui. O galão da massa representando aí Minas, né? E o que mais? O Coringão nosso aqui, né, Mari? E também o... Mais um. Quem que vai entrar em campo também? O Palmeiras? Hoje. O Palmeiras joga hoje? É, hoje na Corinthians e o Santos. Uh-huh. E também o Flamengo e o Atlético. Né? Falei. Uhum. Palmeiras e São Paulo é amanhã. Ceará amanhã, e Fortaleza, hoje. Ceará e Fortaleza. E amanhã, então, São Paulo e... Palmeiras, então. Vamos ver o que vai rolar aí e a gente conta os detalhes. E o Botafogo e América. A gente conta os detalhes pra vocês. Ai, ai, ai. O que será que vai acontecer por hoje, hein? Então. É só clássico, hein? Só classicão, hein? Vamos torcer aqui pra que tudo ocorra bem nesses jogos, né, Mário? Sem brigas, por favor. Não aconteça o que aconteceu lá no Mineirão. E já que falamos que o Galo enfrenta o Flamengo hoje no Maracanã, esta é a quarta vez que as duas equipes se enfrentam somente esse ano, sendo que as três primeiras foram um empate na Supercopa do Brasil, que foi para a disputa de pênaltis e o Atlético foi campeão, e duas vitórias do Galo, a última no primeiro jogo do confronto que irá ser decidido hoje. Há três semanas o Galo venceu por 2-1, quando o técnico Dorival Júnior fazia apenas seu terceiro jogo no comando do Flamengo. Desde então, em 5 jogos, o time carioca venceu 4 e vem embalado para revanche contra o Alvinegro. O Galo tem a vantagem de empatar e ser classificado ou perder por um gol de diferença e levar a disputa para os pênaltis. Ontem, o time mineiro chegou ao Rio de Janeiro para o jogo no Maracanã. E durante a madrugada, torcedores do Flamengo soltaram fogos na frente do hotel em que os atleticanos estão hospedados para atrapalhar o sono dos jogadores. A concentração antes da partida. Gente! A notícia boa para os torcedores do Galo é que o atacante Keno, que vem de uma grave lesão muscular, viajou com o time para o Rio e tem chance de começar a partida no banco de reservas. A escalação provável do Flamengo deve ser Santos, Rodinei, Davi Luiz, Léo Pereira, Felipe Luiz, Thiago Maia, João Gomes, Arrascaeta, Everton Ribeiro, Pedro e Gabigol. Enquanto a do Atlético, provavelmente será Everson, Mariano, Nathan Silva, Júnior Alonso, Otávio, Alan, Zaracho, Nacho, Fernandes, Vargas e Hulk. O jogo, que acontece hoje às 21h30, vai ser apitado pelo árbitro FIFA, Wilton Pereira Sampaio. Ah, eu pensei que era o Daronco. Ah, não, gente, mas ó, não precisa preocupar muito com o Flamengo, não, que eles ajudam quando precisa, eles fazem um golzinho contra. Não precisa preocupar muito, não. Tem sempre um amigo lá que põe aquele pezinho e tira então do goleiro. Ô, Roseli, mas em campo, a gente falando ali de rivalidade e tudo, a gente pode tirar pro alto aí, por cima, como se diz, o Hulk, e do outro lado o Gabigol, né? Então, talvez a maior comparação entre os jogadores do futebol brasileiro aí nos últimos anos, o Gabriel, seja entre Hulk e o Gabigol mesmo. Os dois têm números impressionantes e são os destaques principais dos seus times. Os artilheiros já foram companheiros na seleção brasileira e ambos são cotados para ir à Copa do Mundo, mas Tite tem dado sinais de que não levará nenhum dos dois goleadores. Apesar de terem esse momento juntos pela seleção, a relação entre eles se estremeceu quando o Gabigol comentou um lance de Hulk contra o Goiás em que o atacante atleticano cometeu uma falta forte e foi advertido com cartão amarelo. O artilheiro do Flamengo, no Twitter, publicou uma foto do lance e disse que se fosse ele cometendo esse tipo de falta, seria advertido de forma diferente. Abre aspas. Cartão vermelho, 25 jogos de suspensão e direto para a delegacia por agressão. matérias em todos os portais esportivos e um programa só para falar sobre isso. Fecha aspas. Hulk respondeu que o Gabigol estava querendo aparecer
e pegar embalo em alguém que tem muito mais moral no futebol mundial do que ele. Considerando o confronto entre Atlético e Flamengo, Gabigol tem 7 jogos e 1 gol. Já Hulk tem 5 jogos, 2 gols e 2 assistências. Esperamos que na partida de hoje os dois continuem se destacando, cada um defendendo o seu lado, mas apenas na bola. É isso aí. Eu sou mais o Hulk que o Gabigol. Eu também. Muito mais, 1000 vezes o Hulk do que o Gabigol. Eu também. Em tudo. Exatamente. Exatamente. Você não tá me entendendo, né, Mari? Opa, citou. Eu já gosto do futebol dos dois aí. Eu acho que cada um tem o seu jeito diferenciado de mostrar o futebol e fazer os gols aí, que é o mais importante, né? Eu só vejo falar do Gabigol quando fala da irmã do Neymar. É. Eu só lembro do Gabigol quando fala do Gabs, nosso colega aqui, né, Gabs? Gabigol. Roseli, daqui a pouquinho nós vamos falar do futebol feminino e também do vôlei masculino. Masculino. Destaque aqui no nosso Onda Esporte. É depois do intervalo comercial, um minutinho só, é o tempo de tomar uma aguinha e a gente já volta aqui porque o negócio tá fervendo, hein, Mari? Eita, o caldeirão tá pegando fogo por hoje aqui. Tem clássico, nossa senhora. Seleções. Olá, pessoal, de volta aqui com o nosso Onda Esporte. Vamos lá, tem mais novidades pra vocês. Aqui na Onda a gente fala do esporte em geral, o esporte da nossa cidade, da nossa região, do Brasil e do mundo. Quer ficar antenado? Quer ficar por dentro? Quer ficar por dentro da rodada? Então acompanhe aqui o nosso Onda Esporte com o Gabrielzinho Anderson, a nossa Marisol e ela, Roseli Amorim. Você gosta de futebol feminino? Eu gosto, viu, Gabs? Eu sempre apoio a mulherada onde quer que elas queiram estar, né? Então eu acho que lugar de mulher em qualquer lugar, inclusive no futebol. É isso aí, menino. Roseli, eu tava assistindo o jogo futebol feminino que tá rolando aí, o campeonato, na verdade não é nem a Copa América que tá rolando, que eu assisti, e é o seguinte, eu acho o futebol das meninas bem mais técnico do que o futebol masculino, sabia disso? Oh, com certeza, as mulheres fazem muito mais bonito, com certeza, além Gabriel, delas, que bom você tá reconhecendo isso aí, além pelo menos no futebol. Serem maravilhosas, viu? É verdade, gente, e não, ó, vamos falar sério, a Marta... Joga muito bem. Gente, a Marta tem muito mais gols e muito mais títulos do que qualquer homem que já existiu no futebol, viu? É isso aí, e ela tá lesionada, por isso não tá jogando, porque senão ela tava brilhando. Opa, aí junto, com certeza, ela é porque maravilhosa. Teve gente que falou, não, mas ela já tá com 35 anos e ainda tá jogando. Tá, e muito bem, né? Pô, Marta é Marta, né? E ela ainda dá um show de bola nas outras meninas. Fica brava quando elas não têm um desempenho bom e puxa a orelha. Fala, ó, vocês têm que cuidar do corpo, têm que cuidar da saúde, têm que cuidar da alimentação, porque se quiser jogar profissionalmente, tem que ser assim. Siga o meu exemplo. É isso aí. E pra quem não ficou sabendo, na última sexta-feira, dia 8 de julho, então, começou a Copa América de Futebol Feminino. O formato da competição é simples. São dois grupos que todos se enfrentam e os dois maiores pontuadores vão para as semifinais. O grupo A tem Colômbia, Equador, Paraguai, Chile e Bolívia. Até o momento, o líder é a Colômbia, com 2 vitórias em 2 jogos. E o segundo lugar, Equador, com 1 vitória. E jogará seu segundo jogo amanhã, quinta-feira, contra o Chile. O segundo grupo tem Brasil, Venezuela, Peru, Uruguai e Argentina. Na primeira rodada, a Venezuela ganhou de 1 a 0 do Uruguai e a seleção brasileira goleou por 4 a 0 a Argentina ontem. Pela segunda rodada, a Argentina enfrentou o Peru e ganhou também com goleada de 4 a 0. Ontem também o Brasil enfrentou o Uruguai e dominou a partida, ganhando de 3 a 0. 2 gols de Adriana Leal e 1 gol de Debinha. As meninas do Brasil terminaram o jogo com 67% de posse de bola e 24 finalizações contra apenas 7 das uruguaias. Agora o Brasil se isola na liderança do Grupo B, com 2 vitórias em 2 jogos, podendo ser alcançado pela Venezuela, que enfrenta o Peru na sexta-feira e ganhando iguala o número de pontos. Mas só ultrapassa a seleção brasileira se ganhar com 6 gols de diferença. Ih, difícil. Difícil, né? Difícil. Ô, gente, Copa América eu acho que não tem pro Brasil não, viu, de futebol feminino. É. Eu acho que não. Porque geralmente o que dá um pega bom, assim, é quando elas jogam com os Estados Unidos, com a Alemanha, com esses times, assim, mais que tem mais história no futebol com mulheres, entendeu? Tá, mas você acha que a Copa América é Brasil? Eu acho que é Brasil, sim. Não tem erro. É, você falou que não dá pro Brasil, não dá pra nenhum alcançar não dá, o Brasil. Isso, exatamente. Não dá pra ninguém ganhar no Brasil.
Brasil. É isso que eu quis dizer. Com certeza. Não dá, não. Gente, pessoal, o brasileiro sabe jogar futebol e a brasileira, então, meu bem. É, como disse o Gabriel, elas são muito mais técnicas, né? E parece que elas se esforçam muito mais, né, também. Porque tem ali ganham um gingado. E ganham muito menos. É, salário, né? É, como tudo, né, na vida da mulher. É. A gente já nasce tendo que lutar por coisa básica. Mas é isso mesmo, a gente tá ali, ó, com o futebol feminino dando força para as meninas, jogando boas energias para elas golearem aí um monte de gente. Agora vamos combinar que ganhar de 4-0 da Argentina tem todo um saborzinho especial, não tem não? Nossa. Ah, que delícia! Só lembrando que, ô Mari, a Colômbia tá em primeiro lugar no grupo A. E o Brasil tá em primeiro lugar, então, no grupo B, né? Ai, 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 hein? E a gente segue aqui naquela torcida bacana, show de bola. Pras meninas pras lá. As meninas aí, ó, fazerem desempenhar o melhor do futebol aí em campo e quanto mais vitórias, melhor, né? Pra elas brilharem, né? Muito como elas merecem. É isso, isso mesmo. Então, agora vamos mudando aqui de esporte. Na semana passada, nós falamos sobre a seleção brasileira masculina de vôlei na primeira fase da Liga das Nações, disputada na França. Os 8 primeiros colocados dessa etapa passaram para a fase final, que será disputada em Bolonha, na Itália, entre os dias 20 a 24 deste mês de julho. O Brasil terminou a primeira fase em 6º lugar, com 8 vitórias e 4 derrotas. E já sabe qual vai ser o adversário das quartas de final da competição. Os Estados Unidos, que a Mari citou aí. Vixe. Que terminou em 3º lugar com 10 vitórias e apenas 2 derrotas. As duas equipes se enfrentaram na primeira fase com vitória dos americanos por 3-1. Os classificados para as finais foram Itália em primeiro, Polônia em segundo, Estados Unidos em terceiro, França, atual campeã, em 4º lugar, Japão em 5º, Brasil em 6º, Irã em 7º e Holanda fechando a lista em 8º. Vixe Maria, esse jogo do Brasil com os Estados Unidos, senhor da glória. E são todas as equipes aí fortes, né? São muito fortes. Você vê, o Japão tá em 5º, na frente do Brasil. E é muito engraçado, né? Porque o Japão, eles são mais baixos, né? Eles têm a estatura mais baixa do que os jogadores brasileiros. Sim. Porém, eles são muito mais rápidos. Muito eles ágeis. Inventam muitas jogadas ali exatamente para fazer aquela finta na rede e o marcador não conseguir chegar. O bloqueio não chega, não consegue. Então, assim, eles têm... Todo mundo tem a técnica deles ali. Agora, os Estados Unidos é muito forte. Itália, gente. Itália, eu acho que é o país que mais tem vitórias no vôlei, né? Eles são muito fortes mesmo. E quando é Brasil e Itália, é maravilhoso de assistir, viu? É, Itália em primeiro. É, né? Itália em primeiro. Mas o Brasil, a gente é brasileiro e a gente não desiste nunca. De jeito não nenhum, é isso, os Gabriel? Meninos são maravilhosos. A gente fica aí na torcida e com certeza eles vão dar um salto aí e vão chegar lá na frente com a Itália, vão ficar ali, ó, grudadinhos. Viu, Leal? Você tem aqui uma fã. Aí, tá vendo? O Leal, maravilhoso. Eu sou fã de todos. De não, todos. Eu também, mas olha, tem alguns aí, porque tem umas pessoas que de vez em quando aparecem novos, né? Jogadores, assim, tal, que a gente não tá tão acostumado a ver, né? E olha, os meninos, gente, jogam muito. O Lucarelli joga demais da conta, aquele menino, pelo amor de Deus. O Lucarelli, ó, arrasa. Arrasa. E é isso. Muito bem, Roseli, é isso mesmo. Olha só, então repassando pra galera que quer acompanhar um bom futebol, hoje, logo mais, às 19 horas, Goiás e Atlético Goianiense, Ceará e Fortaleza, a partir das 20 horas, e também Flamengo e Atlético Mineiro. Esse jogo acontecerá por volta ali de 21h30, você pode acompanhar no Sport TV, no Premiere e também pela TV Globo. Santos e Corinthians, vai Corinthians! Eita! Jogou a partir das 21h30 também, você pode assistir também pelo Sport TV 2 e o Premier. E tem aqui um amistoso que vai acontecer entre Ilhote, Municipal de Ilhote, se eu não me engano, e Barcelona. Também pessoal que gosta de acompanhar aquele início ali da temporada, o Barcelona estará fazendo esse jogo treino aí às 14 horas. E não haverá transmissão em canais não. O pessoal que quiser acompanhar, obviamente pode acessar aí o site do Barcelona ou as redes sociais para estar acompanhando aí os resultados. Ok, sim, pessoal? E amanhã Palmeiras e São Paulo no Allianz Parque, né? E também Botafogo e América. É o América Mineiro aí, ó. É isso aí, vamos lá. Torcendo pro América, gente. É, porque como você disse, Minas
E qualquer outro time, sempre Minas. Minas, com certeza. Minas Gerais é um país à parte. E a Roseli estava falando aqui da Copa América, a gente estava citando no, na programação. Amanhã tem um jogo às 18 horas do Paraguai e Bolívia. Pena que não vai haver transmissão, né, pessoal? Poxa, poderia transmitir o jogo das meninas lá pra gente acompanhando aí, né? É vero. Bom, chegamos ao final de mais uma edição do nosso Onda Esporte, mas a gente está de volta amanhã contando tudo.